Gente, eu concordo com o que todo mundo tem falado aí. Eu sou um dos que concordo. Infelizmente, essa pandemia estava atrapalhando, mas agora a gente é como diz a Cátia e tudo, vamos botar máscara na cara e vamos para a rua mesmo. Vamos tentar aí, sexto, você que tem conhecimento, eu vou tentar também falar com alguém da imprensa e marcar um dia para vir aí para a praça, A gente pega todas essas faixas, tira, depois coloca de volta. Tira essas faixas, vamos fazer, chama o padre, chama o pastor das igrejas aqui da região, chama todo mundo para a praça para a gente fazer uma zoada nessa praça, pelo menos uma zoada, como diz a história, uma reportagem com todos nós. Vamos tentar fazer isso, para ver se a gente chama atenção mesmo. Vai ter que ser nessa base agora, na base da imprensa, na base da força, na base do grito, fazer com que a gente seja ouvido, ok? Olha aí, gente, eu para mim não tinha filmado, mas ainda teve uma pessoa aqui mostrando o desespero aí dos moradores. Nesse caso aí é especial do Lula, meu cunhado. Veja a que ponto nós estamos chegando. Olha o desespero. Todos que conhecem o Lula sabem que ele é um cara tranquilo. E tá aí, ó, o desespero parou, parou o trânsito, parou as máquinas. Parou todo esse funcionamento aí da Braskem no dia que estava aquela tremedeira aí, que ele pensou que a casa dele ia cair. Que a gente sentiu, inclusive, na nossa casa. Eu não estava em casa, porque se eu tivesse, eu tinha ido lá filmar mesmo. Entendeu? E ele entrou em desespero e saiu correndo e foi lá e parou. Conseguiu parar todas as máquinas que estavam funcionando nesse dia, inclusive essa máquina aí grande, que faz tremer o chão. Faz tremer o chão, que as nossas casas tremeram, tremeram ontem. E o Lula saiu de casa desesperado, pensando que a casa dele ia cair. Tá aí, esse é o retrato do povo de Bebedouro hoje. É o retrato mais triste que nós estamos vendo. As pessoas entrando em desespero, as pessoas entrando em depressão, pessoas de bem ficando maluco mesmo.